pressa, quer que as plantas venham rápido para curtir. Tem uma dica ótima aqui, que é uma planta, sabe, muito comum, que você vai encontrar em floricultura também. Eu pede para uma amiga se tiver. É essa aqui, ó. Isso aqui é conhecido por tostão ou dinheiro em penca. Eu peguei uma lata, ó, de panetone o ano passado e fiz o quê? Coloquei uma flor de Natal. Só que aí eu peguei um galinho daqui, dessa, do tostão, e enfiei na terra. Olha no que é que virou isso, gente. Não tá lindo? É assim, ele é muito rápido mesmo. Aí o que, que você pode fazer para reproduzir? Bom, agora eu também não sei se eu deixo esse, eu coloco no jardim, deixo o vaso tomar conta, não sei.